Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje é segunda-feira. Vou começar mais um vídeo aqui pra vocês da minha segunda-feira. Já tem roupinha ali na máquina lavando. Já agora eu mostrei pra vocês o meu cafezinho. Vou tomar agora pra começar essa semana, que seja uma semana abençoada, né? De fato é uma semana, né? Semana Santa, com certeza vai ser abençoada. E que Deus nos proteja, nos ilumine, dê muita paz, muita sabedoria e muita fé para a gente passar por tudo que a gente está passando aí, né, gente? Então, bora tomar um cafezinho para começar aí mais um dia de ler e ler. Deixei aqui, gente, ó, no quarto do meu filho arejando. Agora eu já posso arrumar, já arejou. Sempre gosto de deixar arejar um pouquinho antes de arrumar. E o tempo, ele tá meio estranho, gente. Tá fresquinho e tá assim. Mas eu não sei se vai chover, se não vai. Então vou molhar minhas plantas, porque já tem alguns dias que eu não molho. Ontem eu molhei só a minha samambaia e umas plantas que estavam próximas ali. Mas assim, todas as plantas, o restante eu preciso molhar. Aí a gente fica esperando a chuva não vem. E as pobrezinhas das plantas vão sentindo. Então eu vou molhar, mas tá fresquinho. Tá bem gostosinho o tempo, gente. O clima tá bem gostoso. Então agora eu vou arrumar a cama do filho. Meu marido ontem comprou verdura, né, gente? Aí eu peguei um balde que eu tenho rosa grandão. Ele tá bem limpinho. Deixei tudo dentro com água e água sanitária, né? Pra higienizar, né? Essa história toda aí. A gente já tem que fazer isso normalmente, mas agora a gente tá redobrando, né? Triplicando aí a situação. Mas eu não lavei individual. Eu coloquei lá dentro do balde e tal. E aí depois eu. Ficou um bom tempo. Aí depois eu lavei assim por fora, tirei aquela água sanitária. E coloquei nesse saquinho e vou pôr na geladeira. Não vou lavar folhinha por folhinha agora, que aí na hora que eu tiver um tempo que eu for fazer, eu faço isso. Inclusive o cheiro verde, que eu faço, lavo um por um, depois pico tudinho e congelo, né? Mas o meu marido tá louco do cheiro verde, gente, porque já tem dois potes de cheiro verde congelado. Tá certo que eu uso bastante, mas ele comprou mais dois moles, gente. Aí que é a couve e alface, gente, que aqui em casa a gente come muita salada, muita alface. Não pode faltar. Graças a Deus todo mundo gosta. Gente, algumas pessoas falaram para eu gravar vídeo falando um pouquinho de mim, um pouquinho como eu conheci meu marido. Contar um pouquinho, né, para vocês conhecerem um pouquinho mais sobre mim. Então, eu resolvi, deixem aí nos comentários alguma pergunta, alguma curiosidade que vocês têm sobre mim, não sei, alguma coisa que vocês queiram saber, que aí eu gravo um vídeo só respondendo as perguntinhas de vocês. Quando tiver uma quantidade assim, mais ou menos, que dê para eu gravar um vídeo, eu gravo. Se vocês quiserem, deixa lá no Instagram, tá, gente? Tá aí na descrição do vídeo qual é o meu Instagram. Eu não mexo muito lá, mas assim, respondo todo mundo no direct, porque eu não sei mexer mesmo, gente. Eu sou muito relaxada com isso, ainda não parei pra me aventurar ali, né? Mas aí deixem perguntas, mas pra quem achar, né, mais fácil, deixa aqui nos comentários, que aí eu faço algum vídeo falando, alguma curiosidade, se tem alguma, né? Já me acompanham um tempo e querem saber um pouquinho mais sobre mim. Como fizeram, deram a sugestão, eu achei bacana, mas aí eu prefiro fazer um vídeo só de perguntinhas. Gente, eu tava vendo
Eu não sei onde foi, sei que foi na internet, né? É coisas que te dão uma sensação boa. É, pode ser barulhos, imagens, cheiros, coisas assim, né? E eu estava aqui pensando, né? Numa casa. Coisas que dão assim uma sensação de aconchego para mim. Uma delas é barulhinho de panela de pressão. Quando tá ali aquele chiadinho da panela de pressão, sabe, aquela sensação gostosa de casinha cuidada, que tem, né, que tá fazendo uma comidinha. Outra também, barulhinho da máquina de lavar roupa. Outra que muita gente detesta, tem gente que detesta varal, né? Ai, varal é a coisa mais horrorosa, aquele monte de bandeirola pendurar. Eu acho lindo um varal. Principalmente não esses de pé, não, mas varal alto, assim, esticado, com lençol voando, sabe? Eu acho aquilo me dá uma sensação de paz, de casa cuidada. E outra coisa que as pessoas detestam, mas também, assim, não é tão bonito também, mas é escorredor de louça. Às vezes a pia tá toda limpinha e a loucinha no escorredor, dá aquela sensação de ter sido, assim, cuidado, né? Eu gosto. Ou o pessoal mais antigo que colocava, às vezes, na janela, panela, areava a panela, deixava assim na janela. Gente, que sensação de aconchego, né? Umas coisas bem loucas, bem engraçadas, mas eu acho. Quando eu ponho roupa no varal, que eu estiquei um ali fora, quando é lençol, coisa assim, né? Eu gosto de colocar ali. Gente, aquilo fica, ainda mais o cheirinho de amaciante quando a gente passa perto. Dá uma sensação de paz, eu gosto muito. E o barulhinho da panela de pressão também, eu adoro, gente. Cada maluco com a sua loucura, né, gente? Então agora eu vou lá fora molhar as plantas todas, gente. Mas não vou gravar para vocês não, porque ele fica meio difícil. Tá bom? Mas depois que tiver tudo molhadinho, eu mostro para vocês. Eu resolvi primeiro lavar essa loucinha aqui. Aquilo ali é queijo, presunto, manteiga para minha filha, que ela ainda tá dormindo, foi dormir tarde ontem. A gente ficou vendo televisão. Aí eu deixei ela dormir. Meu filho e meu marido foram trabalhar. E agora eu vou lavar essa loucinha aqui, porque depois só fica a loucinha dela. Eu vou lá, molho a planta. Mas eu tô pensando também, gente, não sei se eu varro a casa ou se eu ponho um robô aspirador. Vou ver. Primeiro eu vou lavar a louça, vou molhar a planta, depois eu vejo o que que eu faço. Eu arrumei aqui, eu deixei bem a louça aqui, olha, no, na lava-louça, mas como escorredor, tá? Tô usando como escorredor, dá uma escorrida, depois minha filha termina de secar para eu guardar. Porque, gente, vocês vão perguntar, porque vou deixar assim, vou deixar tão aberto, vendo? Deixei ele escorrendo, mas não vou deixar tão aberto para não ficar pegando poeira. Por que que eu não uso sempre a lava-louça? Alguém pode perguntar. Porque eu não tenho paciência de ficar, às vezes, esperando juntar muita louça, entendeu? Para poder lavar. Porque eu não vou ligar a máquina, lavar louça com pouquinha louça. Porque eu vou estar gastando água, é luz, né? Que puxa bastante luz e tudo, porque aquece a água. Então, o dia que tem mais gente, ou o dia que eu usei mais louça, mais panela e tudo, eu ligo. Quando não é, eu acabo lavando mesmo, na mão. E hoje, por exemplo, eu já tenho almoço pronto. Então pode ser até que vá ter louça depois do almoço, que as panelas vão todas para lavar. Só que as panelas que eu usei, são de alumínio. E alumínio não vai na lava-louça. Só se fosse a de inox ou aquelas de teflon, aí iria. Mas como não é, então não adianta. Então vai ter alguns pratinhos só e tal. Então não vai ter muita louça. É por isso que eu não uso sempre, tá, gente? Mas que lava, lava sim. E é uma mão na roda. Mas como a gente também não tem o hábito de juntar a louça, sempre foi assim. Sujou a do café, lava.
Outro dia do almoço, lá, eu nunca junto de uma refeição para outra, então também sempre é tranquilo. Mas tem dias que eu uso ali e me adianta bem, tá? Para quem tiver alguma dúvida. Mas ela, igual aqui, ó, tá me servindo de escorredor. Vocês viram que eu tô sem escorredor aqui. O escorredor daqui eu coloquei na área gourmet e eu quis ficar aqui sem, ó. E eu acho que ela serve muito bem para isso. Eu posso usar, não tem necessidade de ter um escorredor aqui na pia, né? Então, gente, se alguém tinha alguma dúvida, espero ter esclarecido. Agora vou colocar uns paninhos de prato. Vocês viram que eu estendi, coloquei umas sacolinhas, essas sacolinhas que o marido traz. Tô trazendo com verdura, essas coisas. Eu tô esfregando, lavando com sabão. Tô colocando pra secar, porque eu preciso pra pôr no lixo. E vocês viram aqui, olha, gente, tá tudo ficando uma bagunça de roupa. A roupa que eles vêm da rua, meu marido e meu filho, eles põem ali, eles não entram dentro de casa. Aí tem roupa que meu marido tá pintando a casa, tem roupa de graxa que ele mexe na máquina dele, enfim, tá ficando ali. Aquela parte lá tá ficando bem bagunçadinha, mas não tem jeito, eu preciso fazer isso, né? Não dá pra ficar entrando com a roupa da rua aqui dentro de casa, aí eles estendem ali. E uma coisa também que eu faço é colocar no sol, porque eu vi uns médicos falando que quando não der pra ficar lavando a roupa, pra pôr no sol, deixar bastante tempo no sol, que já mata lá o vírus também, não sei. Que não gosta do calor, enfim, né? Eu faço isso porque não dá pra lavar. Vai ser muita roupa, muito gasto de luz, muito gasto de sabão. Então eu faço isso. Tá bom, gente? Então agora eu tô pondo ali o paninho de prato e eu tô pensando em dar uma lavadinha no meu banheiro. Eu lavei semana passada, eu lavo uma vez na semana. Mas hoje eu não tô com aquele ânimo todo, não. Mas eu vou dar uma limpezinha melhor ali, dar uma esfregadinha no box. Assim eu vou fazendo, conforme o meu ânimo. Gente, ó, já molhei tudo lá, ó, tudo molhadinho, as plantinhas, e o solzinho veio, minha filha, como sempre, tá lá no meu quarto, vou acordar ela, porque ela pula pra lá, e, gente, olha como que tá lindo esse lírio que o marido me deu, olha que coisa mais linda que tá, e com esse cachepôzinho que a amiga deu a sugestão de usar como cachepôzinho, olha que coisinha mais lindinha. Tô apaixonada, tá muito fofo. E eu queria mostrar pra vocês que quando eu plantei... Ui, gente, uma abelha. Marimbom, sei lá o que que é isso. Quando eu plantei aqui essa suculenta, uma amiga falou, mas pega assim com esses galinhos. Ó, gente, só pra mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó, já pegando. Ignora minha unha, gente, eu tenho que tirar esse esmalte com urgência. Já pegando, ó lá. Olha aqui, olha ali. Olha aqui na pontinha da folhinha, ó. Estão vendo? Aqui, ó, dessa aqui. Tudo já pegando. Ai, gente, tem uma abelha. Aqui também, ó. Aqui, já tá dando uma florzinha. Ali, ó, um brotinho. Só nessa aqui que não deu nada ainda, ó. Mas sigo firme ali aguardando. E essas plantinhas, elas quebram com muita facilidade. Mas elas também pegam com muita facilidade. Cai um galinho na terra, ela já brota. Então vamos aguardando aí. Ó. Tudo aberto, gente. Eu adoro a casa aberta. Eu acordo já abrindo tudo. Mesmo no inverno. Porque no inverno faz dias muito bonitos, né, gente? Essa orquídea tá linda. Eu tirei as plantinhas ali, ó, pra molhar. Deixa eu mostrar pra vocês. Tô aqui com a minha TV, ó. Ligada, como sempre, em Canção Nova. Eu molhei minha samambaia, gente, tava com preguiça de tirar a samambaia daqui.
Ai, eu já tinha molhado ontem, vocês viram, né? Mas a samambaia gosta de estar sempre úmidazinha. Aí eu molhei ali, olha o que que eu fiz. Puxei meu lírio para ali, porque aí a água que escorre, escorreu nele, ó. Aí já matei dois coelhos de uma vezada só, né? Já molhei os dois juntos. E aqui eu molhei minha flor de maio e minha jiboia. Aí deixa escorrer um pouco, depois ponho de volta lá. E aqui também, ó, eu cortei, gente, o galho do dólar, que uma amiga falou, corta, porque ele não vai, ele tá fraco, né? Mas eu não resisti, gente. Eu finquei em outra terrinha ali, ó, em outro vaso. Vamos ver o que que vai dar. E aqui temos uma maquininha batendo paninho de prato. E agora eu vou acordar a filhota, gente, que olha, está passando da hora. Gente, eu acabei colocando aquele cachepôzinho ali no chão, olha. Tava achando assim, tava muito alto perto da televisão aquela planta. Apesar de não estar atrapalhando, eu tava achando muito alto. Aí eu coloquei ali assim no chão, achei que ficou bem bonitinha perto desse tapete de sisal, né? E fora que a gente dali de fora também, quando chega a ver ele no vidro ali embaixo, achei que ficou bem bonitinho. E voltei com esse antúriozinho daqui. A cestinha de calçado, eu deixei bem ali pertinho da porta. E à noite eu ponho pra dentro. Por quê? Por causa dos meus cachorros, senão eles vão comer o chinelo tudo. E também por causa de bicho, né? Mas de dia eu posso deixar ali assim. A pessoa já deixa ali e entra. E aqui tem três, ó, suculentazinhas nas xícaras. Acho que ficou bom. O que vocês acharam aí, gente? Aí eu voltei com a minha orquídea artificial pra ali também, gente. Tava lá na pia, mas eu voltei pra cá. Eu e minhas mudanças. Tô sempre mudando uma coisinha de lugar. Gente, olha essa jiboia, como ela tá crescendo, olha. Foi um galinho que eu peguei, ó. Olha como que ela tá indo. Só que aqui em cima ela já não tá bonita, ó. Já não tá brotando o galinho aqui em cima. Aí fica isso assim caído, ó. Mas eu tô com medo de cortar aquele pedaço pra subir mais ela, né? Pra enfiar mais pra água, né? Pra subir. Não sei se vocês estão me entendendo. Mas e ela morrer. Então, deixa ela assim mesmo. Mas já é porque ela não vai poder ficar mais aqui, não. Já tá grandona. Eu acho que pra ela ficar mais bonita, ela teria que ficar num lugar mais alto agora. Pra poder não aparecer tanto aquela parte lá de cima do galho sem nada, né? Mas por enquanto deixa ela aí. Gente, já estendi os panos de prato. Agora vamos almoçar com a filhota. E é o restodontê. Que é arroz, feijão, eu não quis pegar não, mas arroz, farofa, macarronese e franguinho assado. E aí meu marido ontem à noite cozinhou ovo, eu coloquei uns ovinhos cozidos também aqui na macarronese. Gente, olha o que acabou de chegar aqui pra mim. Que eu estava super ansiosa, mas eu nem podia imaginar que iria chegar hoje. Chegou assim bem antes do prazo. E estavam chamando lá no portão, eu nem podia imaginar, gente. Tá aqui, ó. Agora doida pra ver tudinho montadinho no lugar. E eu vou precisar, ó, liberar isso aqui tudo, ó, tirar tudo daqui. Eu tinha acabado de arrumar, na verdade eu tava arrumando a cozinha do almoço quando eles chegaram. Aí eu acelerei, coloquei tudo ali, tá escorrendo ali na lava-louça, né? Acelerei, mas nem o chão eu limpei, nem nada. Então eu vou desocupar aqui, vou limpar o chão, vou higienizar lá os tudo, né? Pra depois pôr aqui dentro.
gente, temos bagunça por aqui? Temos, e muita, muita bagunça, olha. Tá tudo bagunçado por aqui. Tudo, tudo. E agora, eu vou varrer aqui, vou passar um bom pano, deixar aqui limpinho, pra poder receber os móveis, gente. Só que, pra não ficar muito grande esse vlog, ó, tá tudo aqui. Essa mesa aqui, com as cadeiras, eu vou pôr lá na área gourmet de novo. As cadeiras, eu botei, anunciei pra vender, né? Mas enquanto não vende, vai ficar na área gourmet, porque elas são até do tipo que não desmontam. E as cadeiras dessa mesinha aqui, ó, são umas que ficam fechadinhas. Então elas ficam fechadas e eu deixo a branquinha no uso. Só que eu vou encerrar esse vlog, gente, para não ficar muito longo. E aí o próximo eu já faço dos móveis. Para não deixar vocês tão curiosos, olha, vou dar um spoiler. Vocês viram? Mas é porque eu quero já botar tudo bonitinho aqui pra vocês, gente. Gente, esse vlog era para ser só um vlog de um diazinho de rotina e de repente eu fui surpreendida, né? Pelos móveis que chegaram com 4 dias de antecedência. Não estava contando mesmo que fosse vir hoje, senão eu já tinha deixado aqui tudo no esquema, mas eu não sabia. Fui surpreendida e feliz, né? Fiquei feliz, é gostoso, né? Uma semana depois do meu aniversário, né? Meu presente de aniversário aí, chegando com uma semana de atraso, né? Mas eu já sabia, por conta de tudo que tá acontecendo, achei que nem fosse chegar agora. Pensei que os caminhoneiros iam parar, aí que ia demorar mesmo, né? Mas chegou, graças a Deus, gente. Agora eu vou limpar aqui, colocar as coisas no lugar, gente. Me desculpem, mas é porque eu não tava esperando. Eu quero fazer as coisas com calma. E agora já vai dar 5 horas, então eu tenho que agora, minha filha está com fome, tem que dar lanche. Então, para não ficar um vlog eu fazendo tudo muito corrido, eu vou colocar aqui no lugar e aí amanhã eu já gravo um vlog detalhado, mostrando, explicando, falando onde que eu comprei, tudo direitinho, tá bom, gente? Então, fica aí que no próximo vídeo eu prometo já mostrando para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse dia aí, dessa surpresa, que era só para ser um dia comum e fui surpreendida. Se você gostou, deixa seu like, deixa um comentário. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, tá bom, gente? Eu vou higienizar tudo lá também, tá, gente? Direitinho, pra poder colocar aqui dentro de casa. Então, um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!